Olha só. Pai, meu, nosso, né? Amor. A paz do Senhor, meus amados irmãos e irmãs. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por nós estar hoje aqui reinaugurando o nosso templo aqui no sítio de Riacho de Pedra. A Assembleia do Pentecoste aqui no sítio de Riacho de Pedra. E também quero agradecer aos irmãos de São Paulo que contribuíram para esta linda festa da Casa do Senhor, que fizeram doação para mim comprar material para concluir a igreja em nome de Jesus. O nome das pessoas são Diaconisa Helena, irmã Helenice e a missionária Jo, a esposa do meu amigo irmão Antônio, o qual eu conheço, ele chama de Camarão. E ele também nos ajudou, contribuiu com dinheiro também, que eu comprei o material para terminar aqui a igreja de Riacho de Pedra. E eu sempre peço que a igreja esteja orando pela vida dessas pessoas e continue orando para que Deus venha abençoar cada vez mais eles. E tenha certeza que o Senhor Jesus Cristo vai recontribuir para ele e para ela 100 vezes mais. Amém? Que Deus nos abençoe. Fique na paz do Senhor Jesus.